Bom dia, boa tarde, boa noite, galerinha! Independente aí do horário que você está assistindo esse vídeo, seja bem-vindo a mais um vídeo do canal Jardim 566. Estamos cruzando mais uma vez pela região de Newquay, contorno viário de Newquay, e quero convidar então vocês a participar de mais esse vídeo. Vem comigo! Fala, galerinha, beleza? Mais um vídeo aí para vocês, diretamente de Newquay, Patagônia Norte, região bonita pra caramba, galera. Região top das galáxias. Estamos fazendo o contorno viário aqui da região, né? Até pensei em cruzar pelo meio, mas decidi fazer o contorno viário. Eu já até conheci a cidade de Newquay, mas aqui o contorno viário não tinha passado por aqui ainda. Vamos ver onde que a gente tem que sair. Descer pra região top, galera. Pra frente ali, se eu não me engano, é a região onde tem as plantações de maçã e pera. E é uma região bonita pra caramba. Essa parte alta aqui onde a gente tá, galera, não sei como é que chama, eu chamo de canyon, é tipo de um canyon, né? E a gente fica na parte, nós estamos na parte de cima, a cidade fica na parte de baixo. Então, nós estamos descendo agora, é isso aí. Eles fizeram o rodoanel, o contorno viário, por cima dos canyons. Tem um lago lindo ali embaixo, galera. Top mesmo. Nosso lado esquerdo, não vai dar pra ver. Vamos ver se vocês conseguem ver nesta câmera. Não vai dar pra ver, tá escondido atrás das árvores. Baixar o vidro um pouquinho, pegar um ar. Então, região da pera, da maçã, e agora descobrindo, nessa viagem estou descobrindo que também é a região do petróleo, né? Muita subestação faz extração de petróleo ou gás, é uma coisa dessas aí. Mas muita, uma subestação bem grande ali dos postos de combustível. Este vai entrar. Refinarias ali na região. Vou levantar aqui que tá ficando escuro pra vocês, né? Ah, agora clareou. Fecha o vidro, clareia. La polícia argentina haciendo blitz. Bueno, vamos quase parar aqui. Vamos baixar o vidro. Bueno, galera, passamos. Não nos incomodaram.
vamos cruzar pelo Rio New Ken, que deve ser o rio aquele que eu vi lá atrás, lá. Aqui, ó. Deve cruzar a margem dele. No meio das árvores não dá pra ver nada, galera. Não sei se é aqui, não. Ah, não, é aqui sim. No meio das árvores, o rio que eu vi foi esse aqui mesmo, galera. Rio New Ken. Pra quem não sabe, pra trás, galera, pra trás fica Bariloche também, uma região muito, muito conhecida, né, pelos brasileiros, fazem turismo, região turística. Eu não sei se essa balança tá funcionando, tem um cone ali, não tá funcionando. Policial mesmo. Parecia ser uma balança. Não podemos furar a balança, galera. Balança é algo que dá uma multa tremenda. Tem que ficar sempre atento às balanças. Uma maçã e laranja. 100 pesos. 3 quilos por 100 pesos? Não, não deve ser isso. $100 equivalente a R$5. Não, mais. O que fiz o câmbio? É o 5,80. Hoje deve dar uns R$6, R$7 essa média aí. Dia, né? Mas dentro dessa média de R$6 e R$7. E agora, para onde vamos? Daquele lado pegamos. Tô olhando aqui, galera, porque o nosso GPS tá pequenininho aí na tela. Então, eu tenho que mirá-lo, como se diz, acá. Bueno, vamos ver para que lado, acho que é para cá. Ó. Opa, vamos parar aqui. O movimento é grande.